coração, o último bonde vai passar, levando quem não te merece, a era de regeneração. Da escuridão nasce uma estrela, é nossa terra de as trevas. Se hoje a dor parece mais forte, é porque espera de todos nós a decisão de renovação, plantar a semente viva do amor. Da tempestade nasce a flor, e sem alarde há de surgir o bem, a verdade, a paz e a luz. Da escuridão nasce uma estrela, é nossa terra de amanhã. Deixa eu contar, não há nenhum segredo, os carros que quer a luz. Da escuridão meus amigos, bom dia minhas amigas, bom dia internautas, bom dia a todos que nos acompanham a partir desse momento pelas redes sociais, a nossa querida Federação Espírita de Rondônia. Bom dia Naira, bom dia Giovanni, bom dia Margarete, nossa equipe da comunicação, e um bom dia muito especial para o nosso convidado desta manhã, Saulo César. Bom dia, meu amigo. Bom dia, Pedro. Uma alegria estar aqui com vocês nessa manhã. A alegria é nossa. Satisfação muito grande recebê-lo aqui pelas redes sociais aqui da nossa querida federação. Nós vamos, então, rapidamente para a oração. Não vamos fazer a prece inicial, a leitura inicial. Então, vamos manter os pensamentos elevados, sintonizando com o coração generoso do Cristo de Deus. E vamos sentir a presença do meio e doce Rabi de Nazaré, nos envolvendo a todos em suas bênçãos de amor e de paz. Senhor da vida, nos atrevemos mais uma vez, depois de te agradecer pela oportunidade de estarmos reunidos em teu nome, na tua presença amorosa, nos atrevemos a te pedir mais e mais, que tu nos oferte coragem, ânimo, fé, esperança, confiança firme, para prosseguirmos na busca da nossa transformação moral, do nosso crescimento espiritual, da nossa iluminação interior, realizando o trabalho que nos compete no solo árido ainda das nossas almas, dos nossos corações. Que possamos, neste terreno, lutar o bom combate de que nos falava o apóstolo da gentilidade, contra as nossas imperfeições, nossas paixões, nossos vícios morais e tudo aquilo que nos impede
de darmos saltos na direção do progresso moral, lutando este combate contra o império do orgulho e do egoísmo que se estabeleceu na intimidade de cada um de nós. Nós que aqui nos encontramos, Senhor, nesta manhã, te rendemos graças. Te bendizemos o nome e te pedimos que nos abençoe, abençoando este trabalho, para que ele possa transcorrer num clima de harmonia e de paz e que possamos abrir as mentes e os corações para que o aprendizado que edifica, que consola, que nos promove na direção de Deus possa permanecer em nós. Que assim seja, Senhor. Meus amigos, nós temos a grata satisfação de receber o expositor espírita do Estado de São Paulo, Saulo César da Silva. É um prazer muito grande, Saulo, de recebê-lo aqui pelas redes sociais da nossa querida Federação Espírita de Rondônia. Seja bem-vindo, com você a palavra a partir desse momento. Pedro, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês nessa manhã, refletindo sobre uma temática tão importante, sobre os desafios da transição planetária, os desafios pessoais, o exemplo de Jesus, e dizer que nós temos muito carinho pelo trabalho que a Federação realiza, sobretudo através das redes sociais, conectando pessoas que estão geograficamente distantes, pelo zelo, pelo carinho com a doutrina espírita e com o Evangelho de Jesus. E eu me sinto honrado e agradecido por, nessa manhã, poder compartilhar desse momento que eu gostaria que fosse conduzido de uma maneira muito fraterna, com muita amizade, no clima que o Evangelho e a doutrina espírita nos convidam a confraternizar em torno dessa mensagem tão importante para os dias atuais. Porque, de fato, vivemos tempos que são extremamente transformadores e desafiadores. Quando nós pensamos na atualidade, nós vivemos um ambiente em que, ao lado de muitas conquistas, pairam enormes desafios. Avançamos no campo da tecnologia, no campo da ciência, da compreensão do universo, mas ainda temos dificuldade de nos conectar a nós mesmos. Às vezes a gente utiliza o aparelhinho que todos nós temos, carregamos no bolso, para nos comunicar com alguém que está do outro lado do planeta, mas temos dificuldades de estabelecer diálogos com aqueles que estão dentro da nossa própria casa. Construímos pontes sobre oceanos, mas quem poderia dizer que adentraríamos o terceiro milênio ainda com conflitos entre nações? Curamos as doenças do corpo, um avanço importante, necessário, coisas que poderiam levar uma pessoa inevitavelmente à morte há 30, 40 anos atrás, hoje são facilmente tratadas, mas não raro padecemos pelas enfermidades da alma. Ao lado de tantas conquistas, tantos desafios. E o fator principal para que nós possamos compreender esse contexto atual é aquele que a doutrina espírita nos convida a ter como olhar em relação ao que significa esse momento pelo qual nós estamos passando, que é um momento de transição, um momento de mudança. E os momentos de transição e de mudança têm algumas características que é importante que nós nos lembremos deles. Quando nós estamos crescendo, nos desenvolvendo fisicamente, passamos pela fase da juventude, em que às vezes a gente tem algumas dores nos ossos, o corpo está se ajustando, isso gera incômodos, mas é uma fase necessária para que nós possamos atingir o próximo nível. Da mesma forma, quando nós chegamos nos exames finais de escola, ou temos que prestar uma prova para poder ser aceitos em um determinado local, ou passar por um determinado nível, ou alcançar algum título, aqueles momentos de avaliação, de teste, são desafiadores. Exigem de cada um de nós um pouco mais de dedicação, de energia, de concentração. E os momentos atuais, quando falamos de transição planetária, representam exatamente isso. Nós não podemos simplesmente considerar a transição planetária como sendo algo que é que nos traz problemas, complicações. Eles vêm, inevitavelmente, mas só existem porque nós estamos à margem, estamos iniciando uma nova fase melhor. Eu acho sempre importante a gente lembrar disso, porque se nós perdermos a noção, a visão
do objetivo, do propósito, daquilo para o qual o momento atual aponta, nós corremos o risco de cair nos abismos do desespero, do desânimo, da desesperança. Quando, na realidade, o momento atual pede de cada um de nós uma dedicação maior, uma energia um pouco mais concentrada, uma disposição, uma boa vontade para que colaboremos com esse momento, a fim de que a Terra, como uma grande escola, possa alcançar o próximo nível. Porque o progresso é inevitável. Ele representa uma das bases da doutrina espírita. Tudo progride. Como indivíduos, como unidades, nós progredimos. As comunidades progridem, os orbes também progridem. E nós estamos exatamente nesse ponto em que nós vamos alcançar novos elementos de crescimento, de prosperidade. Acontece que quando nós estamos diante dessas transformações, é preciso nos lembrar que os cronogramas que estabelecem os processos de mudança na escala global nem sempre correspondem às nossas expectativas como indivíduos, como criaturas. Processos dessa envergadura, que movimentam séculos, movimentam uma grande quantidade de pessoas, conhecimentos novos, avanços, nem sempre são abarcados por aquilo que os nossos olhos, numa única reencarnação, é capaz de contemplar. Eu não queria desanimar ninguém, não, mas os cronogramas divinos, eles não são definidos em dias, meses, semanas, como nós gostaríamos. Seria natural, né? A gente às vezes fica um pouco ansioso, com a vontade de que se concretize logo o mundo de regeneração, que nós possamos avançar para a próxima etapa, e ela surgirá sem dúvida alguma, porque a direção do progresso do orbe repousa em mãos muito sábias e muito experientes. Nosso Mestre Jesus está cuidando desse processo e nós não podemos ignorar que, quando Jesus está no leme, nós temos condições de ter certeza que as coisas vão acontecer. Acontece que o processo, o mecanismo de mudanças tão profundas do ponto de vista social, espiritual, individual, não são processos que ocorrem da noite para o dia. É preciso que o tempo seja um fator que coopere com a transformação profunda, porque não bastam mudanças superficiais, não bastam lances espetaculares e que, de um dia para o outro, arrefecem. É preciso que a mudança ocorra dentro de cada um de nós. E esses processos de transformação do espírito, eles são processos mais demorados. Nós aprendemos isso com uma obra notável do Espírito Emmanuel, chamada Ave Cristo, em que nós temos ali a história de um pai, Quinto Varro, que, preocupado com a condição espiritual do seu filho, Tassiano, solicita ao seu mentor um tempo para que ele vá auxiliar no despertamento do seu filho. Ele procura Clódio, o seu mentor, expõe a sua necessidade, o seu desejo de cooperar com o seu filho. Clódio avalia aquela situação e lhe diz: ok, Quinto Varro, você tem méritos, a proposta é justa, a empreitada merece atenção, eu te concedo 100 anos. Gente, 100 anos para um pai resgatar e despertar um filho. E às vezes nós esperamos que a humanidade inteira se transforme da noite para o dia. É uma ingenuidade, porque Deus está preocupado, os espíritos superiores se ocupam de transformações profundas e definitivas, e não de mudanças cosméticas e superficiais. Por isso, esse é um elemento importante quando nós consideramos a transição planetária. O processo, ele segue uma dimensão que ultrapassa, muitas vezes, uma única reencarnação. Um outro aspecto da transição que é importante é que todo elemento, todo tempo de mudança, ele é configurado, ele é categorizado por algo de velho que nós estamos abandonando, que está sendo descartado, que já não nos serve mais, condutas, posturas, perspectivas. Acontece que o novo ainda não está completamente estabelecido.
É mais ou menos como uma reforma em casa. Quem já teve a oportunidade de reformar a própria residência sabe que aquele momento de reforma é um momento complicado, porque a gente tem que abrir mão das paredes antigas, daquela pintura que a gente quer mudar, daqueles móveis que a gente quer alterar, e tudo isso é muito bom. Só que, enquanto o novo não chega, enquanto a construção, a reforma não termina, a gente vive ali mais ou menos que um caos doméstico até que a reforma se conclua e a gente vá para um ambiente mais agradável. O momento de transição planetária, ele é configurado, então, como essa dimensão em que nós estamos deixando coisas antigas, avançando, mas as coisas novas não estão completamente estabelecidas. A doutrina espírita também nos informa de que não existe acaso. Nós não temos, na configuração daquilo que molda os destinos individuais e coletivos, a mão do acaso. Ou seja, tudo o que acontece tem uma causa e tem um propósito. Quando nós pensamos nessas dimensões da transição planetária como algo que aponta para um nível melhor, como algo que obedece cronogramas que se estendem, às vezes, por mais de uma reencarnação. Como um momento que é caracterizado pelo abandono de coisas antigas, que já não funcionam mais, mas que ainda não está plenamente configurado com as coisas novas que nós buscamos, e que tudo isso aponta para leis, para processos, e não para o acaso, nós somos convidados a refletir sobre o papel que cada um de nós temos nesse processo. Sim, porque nós não estamos encarnados, e me permitam aqui falar para os encarnados, nós não estamos encarnados sem que tenhamos um papel a cumprir no grande processo. Às vezes, alguns papéis terão maior visibilidade, notoriedade, exemplificação pública. Outros serão conduzidos em ambientes menos visíveis, mas nem por isso menos importantes. Porque não é a envergadura pública daquilo que nós fazemos que define a importância e a estatura do que corresponde à nossa missão. Eu sempre me lembro disso quando recordo da obra Nosso Lar, em que nós temos ali André Luiz como médico, alguém que tinha visibilidade social, que tinha um diploma, que tinha uma condição social invejável, que era alguém respeitado dentro da comunidade. As pessoas o admiraram, o admiravam bastante. E André Luiz desencarnou e foi para o umbral. A mãe de André Luiz era uma senhora, dona de casa, não teve visibilidade pública, não era alguém que as pessoas chamavam para receber títulos. Era, talvez, naquele contexto, visto como uma atividade que era importante, cuidar do lar, mas do ponto de vista público, talvez as pessoas não julgassem aquela senhora com a estatura espiritual que ela possuía. E quando ela desencarna, nem para nosso lar, que é o nosso sonho de consumo, não é? A gente, como espírita, a gente tem uma vontade, quando desencarnar, ter pelo menos ali um quartinho, não precisa ser grande, pode ser ali 3x3, mas pelo menos que a gente possa ficar dentro daquele contexto belíssimo. Recordemos que a mãe de André Luiz nem em nosso lar estava. Estava numa esfera muito superior, tendo desempenhado uma atividade na Terra que não recebeu os holofotes da fama ou da publicidade. Ou seja, não é a caracterização de grandes lances sociais que vai definir a nossa contribuição, porque existem contribuições de suma importância que são feitas dentro do contexto do lar, dentro do contexto do trabalho, da nossa profissão, da sociedade, do trabalho no movimento espírita. E aí nós começamos a entrar na dimensão que diz respeito a cada um de nós. Porque a Terra seguirá o seu processo de evolução. As comunidades evoluirão. Sem dúvida alguma, o processo de transição será concluído satisfatoriamente e nós adentraremos em um novo patamar. A pergunta é, nós, como indivíduos, como pessoas, estamos nos preparando, estamos habilitados a viver em um mundo de regeneração? Eu me recordo que certa vez estava dando uma palestra para vários presidentes de casas espíritas
E um deles, com um ar mais preocupado, se dirigiu e me perguntou assim: Saulo, você acredita mesmo que a gente vai chegar no mundo de regeneração? Porque eu olho para o mundo assim e vejo tanta complicação, tanto problema, dá uma angústia. E eu dizia para ele: olha, meu irmão, é natural que a gente se sinta assim, só que se a gente está com muita pressa, tem uma solução extraordinária. Tornemos-nos espíritos regenerados agora, e na próxima encarnação, com certeza, a gente já vai para o mundo de regeneração. Tendo a Terra alcançado esse patamar ou não. Porque na nossa galáxia devem existir milhões e milhões de planetas que já estão no estado de regeneração, e se nós estivermos internamente, mentalmente, emocionalmente, com as nossas ações ajustadas àquilo que representa o mundo de regeneração, nós teremos uma gama enorme em que nós poderemos escolher. Só que existe um problema. Se a Terra avançar, chegar ao ponto de regeneração, e nós não tivermos regenerado o nosso coração e a nossa mente, nós também temos uma gama enorme de outros orbes que estão ainda nos momentos iniciais de prova e expiação, em que não tem luz elétrica, não tem telefone celular, não tem água encanada, os ambientes sociais não têm as evoluções que nós temos hoje, que nós podemos gozar na atualidade, e a gente também pode ser convidado a ficar lá. Então, o grande problema da transição planetária para cada um de nós não é exclusivamente de entendermos o processo. É importante que reflitamos, que tenhamos confiança, mas é o de despertarmos em nós, em começarmos a nossa própria transformação, a fim de que, quando o momento adequado chegar, nós tivermos o nosso ticket, que não significa um ticket externo, mas a nossa vibração, nosso padrão de sentimentos e de pensamentos ajustados com essa nossa proposta. E para nossa felicidade, a misericórdia divina age de uma maneira tão sábia e tão amorosa que ela sempre nos entrega as orientações, o consolo, a esperança, antes que os problemas surjam. Sempre a misericórdia divina nos dá ferramentas, elementos, para que nós consigamos facear, para que nós consigamos enfrentar adequadamente os desafios que vêm pela frente. E há 2000 anos atrás, nós vivemos um momento também de transição. Talvez um dos momentos de transição mais importantes para a nossa história. Porque há 2000 anos atrás, nós tivemos a vinda do Cristo ao nosso orbe. A chegada de Jesus foi tão impactante naquele momento que ela mudou a história. Como diz o grande escritor, membro da Academia Francesa de Letras, Ernesto Renan, Jesus foi tão grande que dividiu a história. Homens e mulheres notáveis, importantes, nasceram na história, viveram na história, morreram na história. Mas Jesus, dada a sua estatura, dada a sua contribuição, dividiu a história humana. Medimos o nosso calendário em antes de Cristo e depois de Cristo. Porque Jesus veio nos dar os elementos para que nós pudéssemos enfrentar os momentos mais desafiadores que naquela época estavam configuradas com o surgimento do cristianismo nascente e que na atualidade também são orientações seguras e importantes a fim de que nós consigamos superar os desafios da atualidade, nos colocando em posição de adentrar um mundo de regeneração. E é no exemplo do Cristo, da sua vida, da sua conduta, que nós temos os elementos mais importantes para que sejam respostas àquela pergunta que muitas vezes nós nos fazemos diante dos conflitos e desafios da atualidade. O que eu devo fazer? Como eu devo agir? Por onde começar? Qual decisão é melhor? E eu vou trazer aqui alguns exemplos do Cristo que servem para cada um de nós, para que nós possamos, com segurança, cumprir o nosso papel na transição planetária. Realizar a nossa parte, fazer aquilo que nos compete a fim de que nós consigamos chegar no mundo melhor que todos nós almejamos. A primeira lição que nós trazemos e que Jesus veio com o seu exemplo nos ensinar
é a própria vinda do Cristo. Jesus veio ao nosso orbe, ao nosso plano de provas, de conflitos, de expiações. E a vinda do Cristo para nós é algo que deve despertar uma reflexão mais profunda. Porque imaginemos a posição espiritual em que Jesus estava. Jesus, na posição de governador espiritual do orbe, poderia ter enviado centenas de missionários. Se a tarefa fosse somente curar corpos, poderia ter inspirado milhares de médicos na espiritualidade que dariam avanços notáveis. Filósofos poderiam ser chamados a fim de que estabelecessem novas ideias. Acontece que quando chega o momento da solidificação, do lançamento das bases da mensagem imortal do amor, Jesus veio pessoalmente. Não enviou missionários, não delegou atribuições, veio ele sozinho, carregou a cruz e deixou marcada a mensagem do amor. Essa lição é importante, porque se o Cristo, na posição em que ele se encontra, tem tarefas, responsabilidades, das quais ele deve desencumbir-se pessoalmente, cada um de nós também as temos. E muitas razões de dores e de sofrimentos resultam exatamente de ignorarmos aquilo que nos compete fazer pessoalmente. Aquela atribuição, aquela tarefa, aquele cuidado que outra pessoa não pode realizar por nós e que a vida coloca como sendo um trabalho que nós precisamos fazer. Cada um de nós temos essas atribuições. No cuidado com a família, no zelo para com o semelhante, no cuidado para consigo mesmo, na ocupação adequada. Se nós começarmos a refletir sobre quais ações nós devemos realizar pessoalmente, nós começamos a decidir com melhor clareza aquilo que nós vamos aceitar e aquilo que nós vamos deixar para que outra pessoa cuide. Um dos grandes desafios da atualidade é que as pessoas precisam aprender a dizer sim e também a dizer não. Vemos casos de burnout na atualidade, vemos casos de pessoas que aceitam qualquer demanda e acabam tornando a sua vida um verdadeiro caos de demandas, porque não sabem estabelecer a prioridade, aquilo que é importante, aquilo que para ela é fundamental. Os exemplos são notáveis. Nós temos um exemplo muito famoso de Chico, que uma vez se dirigia para um cartório, porque precisava registrar os direitos autorais de uma obra que ele estava cedendo. No caminho, ele estava pegando o último ônibus que precisaria, poderia chegar antes que o cartório fechasse, mas na hora que ele se aproxima do ônibus, vem uma criança chamando por ele. Seu Chico, seu Chico. Chico olhou o ônibus na sua frente, a criança ao seu lado, não dava para atender os dois ao mesmo tempo. Se ele ficasse para conversar com a criança, o ônibus iria e ele perderia o seu compromisso. Se ele tomasse o ônibus naquele momento, a criança ficaria desiludida. O Chico toma uma decisão. Abaixa-se e atende a criança. Conversa com aquele menino alguns minutos. Pergunta do que se tratava. E a criança, com uma flor na mão, diz assim: não é nada, seu Chico, é que eu vi o senhor passando e queria somente te entregar essa flor. Ele recebe a flor, abraça a criança com carinho e o ônibus vai embora. Ele perde o compromisso. Talvez a gente possa usar mais, olha, um compromisso, uma criança, mas o Chico sabia a importância de dar atenção para aquele ser humano que estava ao seu lado. Porque aquele momento era um momento que não voltaria. Se ele tivesse tomado o ônibus, talvez a criança tivesse ficado frustrada, não se sentindo importante. O compromisso depois teria que ser resolvido de outra forma. Mas aquele momento em que o Chico estava diante de um ser humano, diante de uma criança, para ele era muito importante. E nós precisamos começar a identificar na nossa vida as coisas que são importantes, mas nem sempre são urgentes. Porque urgente e importante não são a mesma coisa. Existem coisas que são muito importantes para a nossa vida, mas não são urgentes. Cuidar das nossas relações conjugais, cuidar das nossas relações filiais, parentais, cuidar da nossa saúde,
É curioso, eu tenho um amigo que ele é cardiologista, e ele tem uma frase que eu adoro, que ele diz assim: Saulo, eu nunca vi infartado não ter tempo para fazer algum exercício físico, uma caminhada. Porque sempre que a gente não está com um problema de saúde, às vezes a pessoa fala assim, não, tem que cuidar, tem que caminhar. E diz, não tenho tempo, estou muito ocupado. Aí o infarto chega e a gente arruma tempo para cuidar da saúde. Às vezes a gente não prioriza o tempo que nós gastamos com as pessoas que nós amamos, porque não é urgente, não é uma coisa que fica batendo na porta, não é um compromisso, mas a gente acaba esquecendo da relevância que essas pequenas ações têm para a nossa vida e para a vida do outro. Eu conversava com um pai há algum tempo atrás e ele me contava, muito triste, que havia feito uma viagem de 4 horas, só ele e o filho de 16 anos no carro. E ele dizia, Saulo, durante essas 4 horas, nós não trocamos uma única palavra. E eu perguntava para ele, e quando ele era criança, vocês brincavam juntos, vocês estavam interagindo, você dava atenção? E ele disse com uma lágrima nos olhos, não, Saulo. Quando ele era pequeno, eu me dediquei ao trabalho. Viajava, ficava longe, para proporcionar para ele as melhores escolas, os brinquedos mais caros, as roupas da moda, o conforto doméstico, mas eu não tinha tempo para brincar com meu filho. E eu disse, como agora querer cruzar pontes que não foram construídas? Porque nós precisamos construir pontes de afeto com aquelas pessoas que nós consideramos. E pontes de afeto são construídas com a nossa presença, com o nosso tempo, com aquilo que nós fazemos pessoalmente. Não dá para delegar. A exemplo do Cristo, que veio ao nosso plano pessoalmente, nós precisamos urgentemente identificar na nossa vida aquilo que de fato é importante e que demanda a nossa atenção e a nossa presença. Talvez um bom exercício seja a gente começar pensando pelos nossos círculos de influência. Porque todos nós temos círculos de influências que respondem de maneira mais direta ou intensa às nossas ações e outros que respondem de maneira menos intensa e menos direta. Existem problemas sociais, existem problemas econômicos, existem problemas políticos, todos eles da mais alta relevância, têm a sua importância, só que muitas vezes nós não temos como atuar diretamente sobre esses elementos. E pessoas existem, eu sei que não é em Rondônia, é meramente teórico, mas encontro muito isso aqui em São Paulo. Às vezes a pessoa ela tem a solução para os problemas políticos e econômicos do país. Passa longas horas lendo notícias, jornais, refletindo sobre as questões da sociedade mundial. Mas às vezes não consegue equacionar a comunicação, o diálogo dentro da própria casa. Não consegue estabelecer pontes de confiança com aquelas pessoas que convivem diariamente com ele. Por isso é importante que nós tenhamos essa noção de aonde estão os nossos círculos de influência. E o primeiro e o mais importante círculo de influência é a nossa mente. A nossa mente é algo que está populada, ocupada com aquilo que nós permitimos entrar. No mundo de transição planetária, caminhando para a regeneração, as redes sociais são um avanço e uma contribuição extremamente importantes. Eu sou um profundo defensor da gente entender o potencial dessa ferramenta. Nós estamos aqui graças à possibilidade da internet, das redes sociais. Só que é preciso que nós saibamos utilizar essa ferramenta. A minha geração é uma geração que não cresceu com internet. Quando eu era pequeno, a gente tinha 3 canais de televisão, Globo, SBT, Bandeirantes e só. A gente não estava acostumado com essa quantidade de informações. Se a gente queria aprender sobre um determinado tema, deveríamos pegar um livro, ir a uma biblioteca, consultar uma enciclopédia. Hoje está tudo disponível com o acesso à nossa mão. Acontece que essa ferramenta tão poderosa, ela exige de nós maturidade no uso. Maturidade para que nós possamos filtrar aquilo que chega
à nossa casa mental. Existem pessoas que se colocam em verdadeiros precipícios de desânimo e de pessimismo porque se alimentam de notícias ruins, se alimentam de coisas negativas. E a internet, ela tem uma regra que é extraordinária. Ela nos entrega tudo aquilo que nós estamos buscando com maior intensidade. Às vezes a pessoa pensa assim, o que ela está vendo? Não sei se já aconteceu com você. Às vezes você, alguém chega do lado e fala assim, fulano, você viu o que aconteceu? E ele pode falar assim, não, não vi. Nossa, mas não para de dar notícia na internet? Mas é porque o feed da pessoa está sendo alimentado pelos interesses dela. Toda vez que a gente clica numa notícia, que a gente curte uma imagem, a gente acaba dizendo para a rede o seguinte, olha, isso aqui é importante para mim, me dá mais, me entrega mais desse negócio. E a rede entrega, porque o interesse dela é que a sua atenção permaneça na rede. Por isso nós temos o poder de escolher. Quando as pessoas estão assistindo, por exemplo, um vídeo feito pela Federação Espírita de Rondônia, uma live, uma palestra, quando elas dão um like, quando elas comentam, o YouTube, o Facebook, começa a entender assim, ah, essa pessoa gosta desse tipo de coisa. Então, vamos entregar mais desse conteúdo para ela. E outro aspecto importante, a rede começa a entender que aquele conteúdo é relevante, tem pessoas que gostam, tem pessoas que valorizam, então começa a distribuí-lo cada vez mais. Por isso a importância de deixar um like, deixar um comentário, porque a rede vai entender que você está buscando aquilo e que outras pessoas podem se beneficiar daquele conteúdo. São conhecimentos que quem é da minha geração, eu sou da geração que entende o que a expressão cair a ficha significava, né? Quem aqui se lembra dos orelhões em que a gente chegava lá, colocava a ficha, quando caía a ficha, porque a ligação estava completada, a gente podia se comunicar com a outra pessoa. Eu sou dessa geração. A gente tem que aprender a lidar com a internet. As novas gerações já vão entrar nesse mundo, fazendo as suas escolhas, as suas decisões, entendendo isso. Mas nós temos um papel de zelar pelo nosso ambiente mental com aquilo que nos chega através dessa ferramenta poderosa que é a internet. Um segundo ciclo é o nosso corpo físico, a nossa saúde, e que é importante que nós zelemos por ela. Para que nós tenhamos energia à disposição, nós temos cada vez mais anos de vida, mas a questão não é a quantidade de anos, é a qualidade, o que nós vamos fazer, a nossa energia, a nossa disposição, para converter essa fase, essa outra fase da nossa vida, depois dos 60, 70, 80 anos, como sendo uma fase de aprendizado, de conquista. É a nossa responsabilidade também. Me recordo que uma vez fazia uma apresentação na Federação Espírita do Estado do Paraná, e uma senhora com mais ou menos 76 anos me procurou no final da palestra e falou assim, Saulo, estou encantada com a doutrina espírita. Conheci o Espiritismo há 4 anos, ele trouxe a resposta para todas as minhas indagações. A doutrina abriu novos horizontes, eu sou muito feliz, porque agora eu consigo enxergar o que eu sou e o meu futuro. E isso mudou tanto a minha vida, Saulo, que eu comecei a estudar, passei no vestibular, e esse ano eu entrei na faculdade de medicina. Eu confesso que eu olhei para ela e falei assim, pensei comigo, né? Não disse, mas pensei, gente, medicina não é um curso pequeno, são 5, 6 anos de graduação, depois você tem a residência, depois você tem a especialização, vai levar um tempinho, né, até que essa nossa irmã comece a exercer a sua profissão. Eu acho que talvez ela tenha captado mentalmente a minha consideração e ela sorriu e disse assim, sabe, eu não estou nem preocupado em quando é que eu vou começar a exercer, porque meu plano é o seguinte, eu vou entrar para a faculdade, vou aprender tudo que eu puder, e aí, se eu desencarnar antes, não tem problema, porque na próxima encarnação eu já venho criança prodígio, já estou com aquelas informações na minha cabeça, vou entrar na faculdade mais cedo, eu já estou ganhando tempo para a próxima encarnação. Ou seja, cuidado, gente, porque nós sabemos pela doutrina espírita que a vida não termina com o túmulo. Nós somos herdeiros do nosso passado. As nossas atitudes no presente vão direcionar o nosso futuro. O dia de hoje, não importa se nós temos 8, 18, 88 anos, é um dia de construção de algo positivo. Cuidar de nós, cuidar do nosso conhecimento.
zelar pela nossa família mais próxima, pelo nosso campo social, pelas nossas atividades profissionais, e sim, quando necessário, agirmos com diligência em relação a questões mais amplas, mas não inverter o papel. A gente se esquecer daquilo que está mais próximo de nós em função daquilo que está mais distante. Existem realidades que nós só podemos fazer uma oração. E é importante que a façamos quando possível, que a gente olhe por aqueles problemas que a gente não pode afetar, não pode resolver diretamente. Mas que nós não nos esqueçamos daquilo que corresponde ao papel individual de cada um. Porque se o Cristo, como governador espiritual, teve responsabilidades individuais que ele deveria atender pessoalmente, a nossa felicidade depende de identificarmos na nossa vida aquilo que nós precisamos fazer pessoalmente. Jesus nos trouxe ainda um exemplo notável quando veio à Terra nas palhas de uma manjedoura. E a manjedoura era muito bonita quando a gente vê aqueles presépios de Natal, que na verdade é uma junção das narrativas que estão presentes em Mateus, em Lucas, né? Fizeram um amontoado das duas ali, acabou se tornando essa figura. Nada de errado com isso, sensibiliza as pessoas, é bonitinho ver as crianças brincando com o presépio. Só que quando nós pensamos naquilo que nós temos de mais próximo na nossa cultura do que era a manjedoura na época de Jesus, o que nós temos mais próximo da nossa cultura é um curral. Um curral. Jesus, quando veio ao mundo, não veio num berço de ouro. Ele foi recebido num curral. E eu fico imaginando a situação de José, chegando numa cidade com a esposa grávida, precisando dar acolhimento, proteção, não tendo nenhum lugar e tendo que levá-la a um curral. E ali Jesus nasce. A lição de Jesus na manjedoura é de profunda importância para nós. Porque Jesus transforma o mundo a partir das palhas da manjedoura. Nos mostrando que não importa onde você esteja, não importa em que situação você se encontre, o que importa é aonde você quer chegar. O que você deseja realizar. Se o Cristo foi capaz de transformar o mundo partindo das palhas de uma manjedoura, nós podemos cumprir as nossas missões, alcançar os nossos sonhos a partir do ponto em que nós estamos. E quem está dizendo isso não é o Saulo, porque o próprio Mestre nos disse: tudo aquilo que eu faço, vós o fareis e muito mais. Ou seja, no coração, na mente e nas mãos de cada um de nós repousam forças divinas que são capazes de realizações extraordinárias que muitas vezes nós ainda não nos damos conta. Obviamente que nem tudo pode vir no exato tempo em que a gente imagina, porque a natureza não dá saltos. Mas nós alcançaremos aquilo que estivermos buscando. Se estivermos imbuídos de bons princípios, da busca da paz, da transformação de nós mesmos, se queremos um mundo melhor, se queremos novas relações, nós podemos alcançar isso através do trabalho cotidiano, da perseverança. Porque cada um de nós tem a mesma centelha divina. O passado está indelevelmente marcado e ele não vai se alterar. Tudo que nós fizemos até amanhã de hoje, dessa manhã que termina, está registrado. Nós não vamos conseguir alterar isso, mas nós podemos começar hoje a alterar o nosso futuro. Nós podemos fazer um teste todas as manhãs para saber se Deus confia na nossa capacidade de construir algo bom, de avançar, de progredir. O teste é bem simples. Cada um pode fazer e nem incomoda os outros. Acordou de manhã, abre os olhos e olha para o teto. Se tiver encarnado, é porque Deus confia. Aproveite o dia. Converta essas 24 moedinhas, que são as horas que Deus coloca nas nossas mãos, para que nós possamos convertê-las em algo de benefício, de crescimento para nós e para aqueles que estão à nossa volta. Lembrando que se o Cristo transformou o mundo a partir das palhas da manjedoura, nós podemos
transformar as nossas vidas a partir do ponto em que nós estamos. O terceiro exemplo do Cristo, extremamente útil para os momentos atuais, é que Jesus não conviveu com pessoas perfeitas. Mesmo no círculo mais íntimo, mais próximo, nós vamos encontrar Jesus com pessoas que tinham as suas dificuldades. Pedro negou Jesus, mesmo depois de ter sido alertado. Pedro, Pedro, antes que o galo cante, Pedro, tu me negarás 3 vezes. E antes que o galo cantasse, por 3 vezes, Pedro negaria Jesus. Talvez se fosse a gente, teria procurado Pedro na manhã seguinte e falado assim, não te falei, Pedro? Eu te avisei, mesmo tendo te falado, você ainda foi lá e me negou. Agora é o seguinte, chega, não quero mais relações, estou de mal com você, relações cortadas. Mas o que é que Jesus faz? Confere àquele apóstolo que o havia negado a condução, a direção do colégio apostólico quando ele deixa o plano material. Porque o valor da experiência, da transformação, era algo que Jesus trazia de uma maneira muito profunda. Judas negou, Judas traiu Jesus. Tomé duvidou. Tomé, quando Jesus aparece para ele, Tomé diz assim, eu não acredito, só vou acreditar se eu puder tocar as feridas. E é interessante a figura do Cristo, porque ele tinha aparecido antes e Tomé não estava presente. E aí depois, quando Jesus aparece, Tomé duvida e ainda exige condições. Lá em Goiás, no estado onde eu nasci, tem uma expressão que é muito curiosa, fala assim, pular o corguinho. É quando a pessoa avança, ela estabelece uma exigência, faz uma coisa totalmente desproporcional. Eu acho que se fosse a gente, teria dito para Tomé assim, Tomé, agora você pulou o corguinho, Tomé. Eu vim a primeira vez, você não estava, apareço uma segunda vez para você, você ainda exige tocar as feridas? Mas o Cristo tinha um olhar diferente. Diante daquela indagação do discípulo inconstante, Jesus abre os braços e diz, toca, Tomé. Se é isso que a tua fé necessita, toca. Tomé toca as feridas e diz, Senhor, agora eu creio. Jesus se alegra e diz, bem-aventurado, Tomé, porque cresça. Mas bem-aventurado também aquele que não viu e ainda assim crê. Maria de Magdala vinha de uma vida dissoluta. Jesus nunca afastou nenhum desses seus companheiros, porque o olhar do Cristo se diferenciava do olhar de muitos de nós. Às vezes nós enxergamos as pessoas pelo que elas são, pela forma como elas se apresentam, esquecendo que a doutrina espírita e o evangelho nos convidam a olhar aquilo que a pessoa será, aquilo que ela de fato pode ser um dia, e não aquilo que ela é no presente. É para que nós olhemos para as pessoas que estão à nossa volta, no convívio físico, online, nas redes sociais, e a gente tenha certeza de que aquela pessoa vai se tornar também um espírito puro um dia. Saulo, mas até aquele fulano que eu vi no meu... Até aquele fulano vai chegar a ser um espírito puro. E não vai ser um espírito puro com a manchinha preta, não. Porque todos nós estamos em processo de progresso. E a pergunta é, quando aquela pessoa se tornar um espírito puro, como é que ela vai olhar para o que nós tivemos de interação com ela? Será que a gente contribuiu? Será que a gente auxiliou? Será que nós compreendemos? Ou a gente soltou umas casquinhas de banana? A gente criticou numa hora em que a gente poderia ter silenciado? Um dos maiores exemplos que nós temos dentro da literatura espírita, desse olhar do Cristo, é o encontro do senador Públio Lentulus com Jesus nas praias de Cafarnaum. Naquele momento em que o senador orgulhoso procura o mestre, Jesus olha para aquele homem e lhe diz, senador, está no teu querer seguir-me agora ou daqui a milênios? Porque enquanto o mundo contemplava o homem detentor do poder político, econômico, da autoridade, Jesus já enxergava o nosso Emmanuel. Esse olhar é um olhar que nós temos necessidade de desenvolver, a fim de que nós não nos percamos em juízos apressados, a fim de que nós não percamos a oportunidade das nossas relações, do nosso contato com outros seres humanos, e que daqui
há 100, 200, 1000 anos, quando aquela criatura chegar ao ponto de espírito puro, ela possa se lembrar, naquele dia eu falei com você e a sua postura foi uma postura fraterna, foi uma postura de irmão. Ou me lembro de uma prece que você fez, de um pensamento positivo. Jesus também nos legou um exemplo extraordinário de fé e de confiança. Uma fé que a doutrina espírita nos convida a ter a partir da primeira pergunta que o codificador estabelece nas obras básicas. A obra básica da doutrina espírita, o Livro dos Espíritos, começa com uma pergunta. Kardec indaga o que é Deus? E a resposta é tão bonita, facinho de decorar, boa da gente usar nas palestras, mas extremamente difícil da gente internalizar. Eles nos respondem que Deus é a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas, não de algumas. Para que nós não caiamos no equívoco de avaliar situações do presente e pensar assim, poxa, mas Deus não está fazendo nada, Deus podia mudar isso. E a gente esquece que é Deus. Se algo acontece no universo, é porque Deus o permite. Nada ocorre à revelia daquilo que o Criador permite. Porque Deus é onipotente. Jesus tem um exemplo notável. Porque quando está naqueles momentos que precederiam a sua crucificação, Pilatos se dirige até ele e começa a lhe endereçar perguntas e Jesus permanece em silêncio. Pilatos então se irrita e com mais aspereza eleva a voz dirigindo-se a Jesus e diz: por que não me respondes, Galileu? Não sabe que eu tenho o poder de te dar a vida ou a morte? Jesus levanta os olhos, fita profundamente aquele homem e lhe diz: nenhum poder tu terias sobre mim se não lhe houvesse sido concedido antes por meu Pai que está nos céus. E silencia novamente, para mostrar que Jesus entendia que os desígnios humanos não se sobrepõem às decisões do Criador. Às vezes a gente olha para o mundo e fala assim, tá, mas se Deus podia mudar e não mudou, é porque ele não está vendo. Mas, gente, Deus é onipresente. Ah, mas se ele podia mudar, não mudou, está vendo, então é porque Deus não é justo, o que é impossível. Deus é a expressão máxima do amor e da justiça. É o nosso entendimento que precisa avançar, amadurecer, compreendendo que há limitações daquilo que nós conseguimos enxergar. Que existem situações que demandam a nossa ação e demandam, às vezes, a nossa resignação. O nosso entendimento, para que nós possamos mudar aquilo que é possível e a gente possa compreender aquilo que nós não conseguimos mudar, porque lá na frente o que vai acontecer está apontado para algo melhor. É como diz aquela pequena anedota do homem que começa a caminhar pelo um pomar, olha do lado, tem uma planta, uma plantação de melancia, aquela planta mirrada, fraquinha, aquele fruto grande. E aí ele olha para o outro lado, uma plantação de jabuticaba, aquela árvore com os galhos fortes, aquela fruta pequenininha, incrustada no seu caule. Aí ele olha para um, olha para outro e fala assim, aqui Deus errou. Porque uma planta tão forte e uma fruta tão pequenininha e uma planta tão fraquinha como a fruta tão pesada. Caminha alguns passos, senta debaixo de um pé de jabuticaba, começa a pegar algumas frutas, adormece ali. Passam-se alguns minutos, ele acorda com a jabuticaba caindo sobre a sua cabeça. E aí então ele se lembra que se fosse ele quem tivesse feito o universo, o que tinha caído na cabeça dele seria uma melancia e não uma jabuticaba. Então a gente precisa entender que a compreensão do Criador é muito mais ampla. É preciso que nós tenhamos também a disposição de entender que é impossível ascender espiritualmente sem a capacidade de perdoar. Jesus nos dá esse exemplo na cruz. Porque diante daquele momento, ele não condena, ele não critica. Eleva os olhos e diz, Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Porque não é possível evoluir, avançar espiritualmente sem a capacidade do perdão. O perdão que não é uma carta de alforria para a consciência alheia. Isso é impossível. Nós não temos condição de libertar uma consciência daquilo que ela mesma vai estabelecer para si mesma como mecanismo de correção. O perdão
é a maneira de nós nos libertarmos das situações que às vezes nos acorrentam, nos prendem. Há pessoas com as quais eu converso que estão na casa dos seus 70 anos e ainda se lembram com amargor, com rancor, daquilo que aconteceu na juventude. Uma pessoa que as feriu, alguém que agiu de maneira negligente, alguém que foi ingrato, e elas carregam isso durante toda a sua vida, machucando mais a si do que ao outro, que às vezes nem se lembra, às vezes até desencarnou. Mas o perdão nos liberta, para que nós possamos alcançar novos patamares de iluminação e de entendimento. Transição planetária é um convite para que nós nos tornemos melhores, a fim de que adentremos um mundo melhor. E a orientação, o exemplo, nos foi dado pelo Cristo há 2000 anos atrás, para que nós pudéssemos trilhar de maneira segura esses momentos tumultuados da atualidade, sem perder a fé, a confiança e a esperança. E assim eu encerro a nossa breve exposição, chamando de volta aqui o Pedro, para que a gente possa conduzir os trabalhos finais. Nossa profunda gratidão a você, meu amigo Saulo, pela sua explanação maravilhosa, que vai merecer de nossa parte profundas reflexões sobre o estudo de hoje. Só gratidão a você por estar conosco. Espero que tenhamos outras oportunidades de estar conosco através das redes sociais da nossa querida federação, ou no futuro, quem sabe, pessoalmente aqui na nossa querida Rondônia. Será uma alegria, Pedro. Nossa gratidão aos internautas que estiveram conosco durante a nossa live dessa manhã e a nossa equipe que nos acompanhou. Nós vamos pedir a você para fazer a nossa prece de encerramento e de gratidão a Deus. Vamos lá. Vamos elevar o nosso pensamento ao alto, sentindo as boas vibrações da espiritualidade amiga, que sempre nos ampara, nos protege, nos inspira. Repletar o nosso coração de gratidão pela oportunidade da vida, pelas oportunidades de aprendizado, de crescimento, mas, sobretudo, pelo exemplo do Cristo que veio iluminar os nossos caminhos, pela mensagem desse nosso irmão maior, que orienta a nossa trajetória a fim de que nós não nos percamos nas estradas das ilusões, dos equívocos e dos erros. Que nós tenhamos a necessária força, disposição e boa vontade de cumprir a parte que nos cabe nesses momentos tão importantes pelos quais passam tantas pessoas e o nosso planeta de uma maneira geral. Que nós consigamos, Senhor, refletir a Tua luz nos ambientes em que nós nos encontramos, sejam eles os ambientes domésticos, de trabalho, profissionais, da via pública, espirituais, sociais. Que consigamos, Senhor, ter no Teu Evangelho a fonte de orientação para que consigamos construir a nossa felicidade a partir do momento presente, exemplificando na nossa vida os Teus ensinos, a Tua luz, as Tuas orientações. Sê conosco, querido amigo, hoje e sempre, que assim seja. Mais uma vez, a nossa gratidão a todos e até domingo que vem. Um beijo no coração.